Em sua 22ª edição, a FEICOM BATMAT traz grandes marcas e seus lançamentos, produtos e novas tecnologias. Lorenzetti, mais um ano presente aqui na FEICOM BATMAT e ao meu lado o gerente de marketing Alexandre Tambasco. Alexandre, conta um pouco pra gente sobre o design que é super diferenciado dos produtos que a gente tem visto aqui. A Lorenzetti tem investido muito em design, seus produtos. A gente tem toda uma equipe própria de designers, né? A gente chama que é o Design Team da Lorenzetti, que tem feito muitas pesquisas e desenvolvido produtos com design realmente diferenciado, né? A gente tem até conquistado prêmios, né? Como o Museu da Casa Brasileira, que é o mais importante prêmio de design que você tem no Brasil, com as duchas elétricas, né? A gente está lançando uma esse ano, que é a Aqua Wave, a Aqua Jet, que também traz toda essa modernidade. É um design bem slim, seguindo essa tendência, né? Desde os celulares, as telas de televisão, todas têm esse viés de produtos mais slim, bem suaves, com curvas, com design um pouco mais orgânico, e é um pouco do que vocês vão ver nas nossas duchas elétricas e também nas nossas bacias, né? A Lorenzetti está lançando esse ano, está entrando no mercado de louças sanitárias. A gente lançou 5 novas linhas, todas com design muito diferenciado, aliado a conforto e funcionalidade dos produtos. A gente sabe que a Lorenzetti tem uma preocupação com a economia de água. Fala pra gente dos produtos que tem essa tecnologia. Tanto nas bacias, né, ou seja, a partir dessa crise hídrica, uma nova norma, né, tá no mercado, ou seja, as bacias antigas tinham até acima de 10 litros, 12 litros, né, a cada acionamento. A nova norma é de 6,8 litros. As nossas bacias todas atendem essa nova normativa e até tem um mecanismo dual flow que ainda economiza mais água, né, sendo o mecanismo número 1 ou número 2, de 3 o menor e 6 o maior. Então, realmente trazendo muita economia e muitas instalações e muitas casas ainda tem o sistema antigo, acima de 10 litros, né? o que traz um grande desperdício de água, né? Então, as nossas bacias todas atendem a norma. Além disso, eu podia destacar a nossa ducha Flex, que é uma ducha elétrica que ela pode ser usada junto com aquecedor solar ou com aquecedor a gás. Então, a ducha Flex ela permite que assim que eu acione o registro de água, ele já aciona o acionamento elétrico, então já tem uma água aquecida com o chuveiro elétrico e ela tem um termostato que recebe a água começando a chegar um pouco mais quente ou do solar ou do gás e ela começa a baixar a potência do elétrico até que ela usa somente a água quente do gás ou do elétrico. Então a gente também tem economia por banho por volta de 6 litros de água. Então realmente a Lorenzetti está sempre preocupada com essa questão de economia de água, né? Não, muito bacana. E tem também produtos que estão voltados para a economia de energia? Sem dúvida, né? Acho que a gente tem que pensar sempre em água e energia junto. Todo mundo já vem acompanhando. As lâmpadas incandescentes já saíram de mercado, né? Substituindo pelas fluorescentes compactas. E a nova grande tendência são as lâmpadas de LED. A Lorenzetti também está nesse mercado de iluminação e estamos lançando aqui na FEICOM mais modelos de lâmpadas super LED, que são lâmpadas com uma durabilidade muito maior e com uma eficiência energética muito maior, o que tem um gasto de energia. Então a gente consegue medir no bolso de casa quanto a gente gasta na conta de luz no final do mês, uma economia de energia muito grande. Então realmente a grande tendência, a gente está lançando e tem sido um grande sucesso as lâmpadas de LED da Lorenzetti. Não, muito legal. E sempre essa economia no bolso é super importante, né, para o consumidor. Obrigada, Alexandre, pela entrevista. Sucesso para vocês e até a próxima. Legal, muito obrigado.